A equipe do choque passando ali pela BR-153, eles vinham de Pirinópolis para cá e aí perceberam essa cena aí, né? Esse caminhão tombado. Aliás, vou até deixar eles conversarem comigo. Quem vai falar com a gente da equipe é o Cabo Mariano. Cabo, o que vocês perceberam ali? A imagem que chamou a atenção de vocês. Eu imagino cena de acidente terrível, né? Boa noite. Boa noite, boa noite se Primeiramente, a gente vinha voltando para a cidade de Goiânia, onde deparamos com esse caminhão tombado no local. Bom, e ali a gente está vendo o momento em que vocês entram praticamente na cabine do caminhão para socorrer um idoso, é isso mesmo, né? Sim, sim. A gente entrou, né, pensando primeiramente fazer o isolamento do local, né? Aí, como vi uma pessoa lá dentro, como estava vazando muita gasolina e óleo, a equipe prontamente correu para fazer salvar a vida desse senhor, né, que estava implorando pela sua vida com asfixia. O cinto de segurança travando seu pescoço, o dedo dilacerado, a equipe rapidamente até para salvar a vida dele. O que, que aconteceu ali? Como é que foi esse acidente? Foi sozinho? Não, o caminhão vinha sentido a cidade de Araguá, tinha uma árvore no caminho, tinha acabado de cair, ele foi desviar. E fez o tombamento do caminhão de madeira. Agora o que vocês conseguiram fazer ali? Porque a gente sabe que em acidentes como esse é difícil mexer na vítima sem ter a certeza de que não teve outra fratura, né? Sim, primeiramente né, com o auxílio de um médico que chegou ao local, foi orientando a equipe a, a fazer os procedimentos. Né? Aí cortamos o cinto, fizemos o um corativo no dedo dele que estava dilacerado, com muito sangue, e vazando muita gasolina, muito. Combustível dentro do, do caminhão, aí que prontamente para salvar a vida dele. Foi conversando com ele, ele implorando pela vida dele. Qual é a idade desse homem? Aproximadamente 72 anos. Ele foi socorrido, levado para um hospital? Foi socorrido pela unidade de resgate e foi encaminhado para a cidade de Anápolis. Bom, a pista ficou interditada por algum momento, ali principalmente no período da tarde, até que o caminhão fosse retirado, todo o combustível também fosse retirado da pista. Parabéns pelo trabalho e por salvar a vida de uma pessoa que a gente sabe que é o trabalho de vocês também, né? Parabéns. Obrigado, estamos à disposição.